Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório e hoje. E devido às várias dúvidas que vocês têm sobre o curso que eu faço, que é Engenharia de Computação, eu vim aqui falar um pouquinho sobre cada semestre do curso e dar os meus comentários, meu parecer sobre cada matéria e como é que foi aí. E como é que foi a minha experiência aí em cada semestre. Eu vou separar esse vídeo em dois, porque são bastantes semestres, né? São 10 semestres. Então nesse vídeo nós teremos do primeiro ao quinto semestre. E no próximo vídeo, então, teremos do sexto ao décimo semestre, que no caso é o que eu estou cursando agora. Pra mim não me perder, eu tenho aqui um folheto do curso, ok? Esse folheto é da universidade onde eu estudo, a Univale. E, claro, pra cada universidade, né, dependendo aí de onde você estuda, pode ser que as matérias mudem de nome, pode ser que a matéria esteja em um período diferente. Mas, no geral, eu acredito que tu vai acabar aprendendo as mesmas coisas aí. Eu acho. Eu vou falar das minhas experiências e do que eu cursei aqui na Univale, ok? Então vamos começar pelo início. Você saiu do ensino médio, um pequeno padawan, e agora está entrando no curso dos seus sonhos, Engenharia de Computação. O curso que você sempre quis cursar, não é mesmo? E daí você cai no primeiro período. As matérias do primeiro período são Ética e Informática, Matemática Computacional, Algoritmos e Programação, Álgebra, Introdução ao Cálculo, Iniciação Técnico-Científica, Introdução à Engenharia de Computação e Introdução à Física. Bom, gente, as matérias mais difíceis desse período com certeza são Álgebra, Algoritmos e Programação, que é onde tu vai começar a aprender a programar e tudo mais. Pra quem nunca viu programação, essa matéria ela vai ser bem complicada, mas também muito gostosa, assim, de se fazer. Porque tu vai realmente estar... Porque, assim, realmente isso aqui, gente, é um mundo novo, entendeu? É aprender a programar é uma coisa assim, ó... É realmente isso que sua mente faz assim, em todas as aulas. Introdução ao cálculo também, vai ter que estudar bastante. Introdução à física, são as matérias mais difíceis. As outras matérias, elas são bem tranquilas assim, de se fazer. Eu acho que o que eu mais lembro assim, do primeiro período foi realmente a matéria de algoritmos e programação, que eu acho que mudou a minha vida assim, em saber programar e tudo mais. Porque como eu já falei em outros vídeos, eu não sabia nada, eu não sabia o que era programação e eu fui me meter nesse curso, né? Então foi uma matéria onde eu aprendi muito mesmo, eu aprendi a programar do zero ali. E introdução à física, álgebra e cálculo, eu acho que são as matérias assim, que eu mais lembro de eu estudando mesmo, gente, assim ó. Sabe, aquela dor no coração. Introdução à física mesmo, gente, foi bem difícil, tá? Foi difícil de verdade. Mas é isso aí, com muito estudo, foco, força e muita fé, a gente consegue passar. Então vamos para o segundo período, cálculo, algoritmos e programação 2, circuitos digitais, desenho técnico, física geral e álgebra. O que eu mais lembro desse período, eu acho que foi a matéria de circuitos digitais, que foi uma matéria bem difícil, assim, também pra mim era algo muito novo, e eu lembro que teve um trabalho que o professor chegou e falou assim pra gente, então vocês precisam construir relógios digitais nesse programa aqui. E daí eu fiquei pensando, gente, um relógio digital, como assim? Não sei o que fazer. E daí eu comecei a olhar pro lado, olhar pro outro, e de repente todos os meus amigos já tinham um grupo e eu fiquei sozinha. E daí eu pensei, putz, eu nem sei direito o que é um relógio digital, não sei nem como fazer isso, eu não tô muito bem nessa matéria também. Putz, o que eu faço, sabe? Eu já não tinha ido bem na primeira prova, eu tava levemente desesperada, mas... Eu lembro assim que o que me salvou realmente nessa matéria foi o pessoal que já tinha passado por essa matéria, né, do período à frente meu, que eles me ajudaram, gente, eles me ajudaram muito a conseguir construir o relógio digital, conseguir entender a matéria, foi o que me salvou, assim, muito obrigado, galera, muito obrigado mesmo, tá? Porque sem vocês eu não tinha passado daquela matéria de verdade. Algoritmos de programação nessa fase é a continuação de aprender a programar que tem, né, no primeiro período. E tu vai cada vez evoluindo mais, é uma matéria muito gostosa também de fazer. Tu vai começando a aprender técnicas um pouco mais difíceis, um pouco mais complexas, mas que é aquele negócio, quanto mais tu vai aprendendo, mais poder tu tem pra fazer alguma coisa. E eu acho que é uma matéria que, ai, é muito satisfatória, sabe? Além da professora ser muito legal. Beijo pro Fernando. Depois, no terceiro período, vem com cálculo, estrutura de dados, programação orientada a objetos, arquitetura de computadores, física e química. As matérias que mais pegam nesse período é cálculo, arquitetura de computadores e física. Eu acho que são as matérias assim que realmente são mais difíceis, que vão te exigir um pouquinho mais de estudo. Cálculo é aquela coisa, tu vai precisar estudar bastante, vai precisar treinar bastante, porque senão acaba esquecendo e daí não vai lembrar de mais nada e daí vai dar aquela confuseira toda.
Assim, no geral, o terceiro período ele não foi tão difícil. Agora, o quarto período, gente, eu acho que foi... O quarto período e o sexto período foram os piores períodos que eu já passei no curso, sério. E no quarto período as matérias são arquitetura de computadores, programação orientada a objetos, cálculo, análise de circuitos elétricos, química, ótica e física para semicondutores e resistência dos materiais. De longe, resistência dos materiais foi a matéria mais difícil do curso. Eu realmente acho que foi sorte eu ter passado nessa matéria, porque foi muito difícil, de verdade. Aqueles cálculos, aquelas coisas assim, não entravam muito bem na minha cabeça. Eu tive muita dificuldade, alguns amigos meus não tiveram tantas, mas no geral eu acho que a turma sofreu bastante nessa matéria. Análise de circuitos elétricos eu acho que é a matéria mais legal assim de semestre, onde a gente começa a se envolver um pouco mais com eletrônica, eu gostei bastante. E é o período onde tu vai fazer a última disciplina de cálculo e a última disciplina de física. Eu acho que esse é o período que divide os calouros dos veteranos, entendeu? Quando tu termina todos os cálculos, todas as físicas, todas as químicas, que daí tu passa realmente a ser um veterano no curso de engenharia. Então depois, o último período que nós vamos falar nesse vídeo é o quinto período, onde as matérias são banco de dados, sistemas operacionais, matemática aplicada à engenharia, engenharia de software, probabilidade estatística, eletrônica básica e interface humano-computador. Eu acho que a matéria mais marcante, de longe assim, no quinto período, é a matéria de eletrônica básica. Que assim, que aí realmente, gente, tu vai aprender muita técnica de eletrônica, tu vai aprender muita coisa, tu vai botar a mão na massa. Gente, é muito louco, lendo essas matérias aqui, parece que, tipo, isso foi semestre passado, assim. Nossa, nem parece que faz tanto tempo que passou das coisas que a gente fazia ainda nesse semestre. É uma matéria bem legal e que a matéria seguinte, que é a eletrônica aplicada, aí tu já começa a realmente colocar a mão na massa. Mas isso vai ficar pro próximo vídeo, que você vai assistir com certeza. E se esse vídeo ainda não foi lançado, eu espero um pouquinho que logo, logo ele já vai estar aí. Que é onde eu vou falar então das disciplinas do sexto período até o décimo período. No caso, o décimo período é o que eu estou entrando agora nesse semestre do vídeo. Se esse vídeo te ajudou, deixa um joinha aqui embaixo, compartilha aí com os amigos. Deixa aqui nos comentários se tem alguma dúvida sobre esses períodos que eu vou responder vocês aqui. Então é isso aí, até o próximo vídeo e tchau!